A gente vê aqui vários elementos necessários para a tratativa de privacidade. O que você está vendo na tela é basicamente um resumo dos conceitos e dos princípios da nossa lei de privacidade especificamente, né? Onde você precisa ter controle, por exemplo, sobre departamentos que trabalham dados e que efetivamente são controladores ou terceirizam a operação desses dados para operadores, né? Você precisa ter a tratativa do respeito e da transparência com seus titulares de dados, com relação às suas respostas, aos seus pedidos de informação, né? Sejam eles clientes, fornecedores, sejam eles seus próprios funcionários, né? E também toda a tratativa de consentimento, né? Você precisa ter a visão da sua infraestrutura sobre como você usa o dado, como você transfere esse dado, onde ele está. Né? Essa infraestrutura está protegida? Ela não está protegida? Ela está em nuvem? Ela está local? Né? Tem fornecedor associado a isso? Esse fornecedor tem ou não tem conformidade com tudo que a gente tratou? E, sob a perspectiva regulatória propriamente dita, as questões de finalidade, retenção de dados, as questões também, por exemplo, de bases legais, né? Como você consegue garantir que todo esse ecossistema de elementos de privacidade que precisam ser tratados para que você ganhe a confiança do seu cliente com relação às conformidades que você traz, principalmente no que diz respeito à visão externa dele, né? E aí a gente vê muito aí a parte de consentimento e de disário e de resposta aos titulares como sendo dois grandes focos, mas todo o contexto de governança por trás também tem que ser importante, porque à medida que você conseguir demonstrar isso de forma tranquila, né? O padrão de confiança e o padrão de transparência da relação nossa com os nossos clientes também melhora e ganha uma dimensão completamente diferente.